Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos de volta com mais um vídeo. Nesse vídeo ali é para mostrar um brinde que recebemos do nosso amigo Décio Miller. Lá o Décio Miller tem de tudo, tem lavadora de alta pressão, televisão, rádio, toca-fita, geladeira, congelador, de tudo. Fogão, É de tudo. tem construção de... É materiais de construção. do alicerce até o telhado. Essa é a linda grelha que recebemos ali, ó. Uma grelha. Uma que grelha nós vamos pra estrear na live. Vamos assar um salsichão assar um nela. salame nela. Um salsichão? Então tá, pessoal. Esse foi mais um vídeo do canal. Se inscreva no canal e deixa o seu like. Fui!